Olha, pessoal, esses pintinhos aí, eles estavam tudo morrendo na chuva. Choveu muito ontem aqui à noite e hoje de manhã. Muita chuva e os pintinhos estavam tudo morrendo de frio. Ainda tem um tristinho aí, ó. E esses outros já estão espertinhos. Acredito que não vão mais morrer, mas se não tivesse salvado eles, botado aí nessa gaiola para eles se aquecerem e tirar do molhado onde eles estavam, eles tinham morrido tudinho. E eu gravei até um vídeo deles, mas estava muito feio eles e eu fiquei com medo de botar no Kawai e não dá certo. Mas agora já estão aí, espertinho. Depois, quando a mãe deles aparecer, a gente vai botar com a mãe deles.